Atenção, imagem ao vivo do nosso Moblink. Onde é isso, hein, Felipe Garrafa? Imagem ao vivo aí do Moblink. Onde é isso, Garrafa? Washington Luiz, muito próximo ao aeroporto de Congonhas. Perto do aeroporto de Congonhas, uma notícia trágica. Uma garota de 22 anos encontrada à morta. Quem é que está com a gente, hein, o Garrafa? Capitão Anderson, da Polícia Militar. Comandante Capitão Anderson, a Polícia Militar já está aí. Uma garotinha jovem, menina, né? Jovem, de 22 anos, encontrada morta. É aquela história de sempre, a pergunta que não quer calar, né? Tem sinais de violência? Enfim, o que é que o senhor pode adiantar, comandante? Ou se a Polícia Civil é quem vai passar esses detalhes? Exatamente, Datena, uma mulher jovem, 22 anos, segundo as informações que chegaram para a gente. O que tem aí de acionamento de informação durante o acionamento da Polícia Militar nessa ocorrência foi que a amiga não conseguiu contato com ela por telefone, achou estranho. Talvez tenham sido ouvidos também pedidos de socorro. Nesse momento optaram por ligar para o 90, para a Polícia Militar. Compareceu no local, localizou a vítima aí com a barriga para cima, em decúbito dorsal sobre a cama e com um travesseiro no rosto, o que já gera uma suspeita maior, que só a investigação que vai poder comprovar, e o local vai passar por perícia aí, Datena. Pode ter sido sufocada, mas nem eu, nem o Anderson vamos ficar especulando aqui. A Polícia Civil é que vai chegar às conclusões. Sinal de que há crime, pode ter sido morta por sufocamento, com o travesseiro. Foram ouvidos pedidos de socorro, não é verdade? E não se sabe se ela morava sozinha ou não. O capitão deve ter esses detalhes. Eu repito, acho que aí vamos deixar para a Polícia Civil fazer a investigação, né, comandante? Exatamente, Datena. Essa parte aí de perícia, localizar digitais ali no travesseiro, se a porta da residência foi violada, se foi arrombado ou não. Qualquer detalhe desse que a perícia capacitada aí para fazer pode ajudar a desvendar essa morte aí, suspeita. Tela grande. E a Evalda que está ali, Garro? Acho que não, né? Mas o DHPP dirigido pela Evalda, extraordinária delegada, já está lá, não é isso, Garro? Isso. O caso foi registrado inicialmente no 27DP. Foi levado à ocorrência pela Polícia Militar para o 27DP, que, pelas informações iniciais, rapidamente acionou o DHPP. Então, a Delegacia de Homicídios já está no prédio da Atena. Olha, é uma tragédia. Tem tudo para ter sido um crime. Por isso que o DHPP foi para aí. Foram ouvidos gritos de socorro, pedindo socorro, e depois era encontrada em decúbito dorsal e com um travesseiro que poderia tê-la sufocada, né? Ter sufocado a moça. Então é por isso que o DHPP da Evalda está aí. E vai esclarecer o crime rapidamente. Eu não tenho dúvida absolutamente nenhuma disso. Já já a gente vai ter essa definição.